calma! Vem assim. Eu sou o melhor. Rachamos o olho dele de tiro. O caixão, eu já atirei nos dois. Um, dois, três. Ajuda o maluco, tá doente. Você não é tão bom assim, é um fracassado. Hã? Hein? Ah! Oh! Não, tá na porrada. Dá vontade de dar uma bicuda no computador, cara. Demônio! Essa bala foi estranha. Os caras tentaram me matar. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Sinto foda. Oh, já era. Mato polícia. Faleceu. Acabou. Todo mundo morreu. Ei, isso aqui é regenite. Nossa. É demônio. O cara é foda, patroa. Eles estão deixando a gente sonhar. Eita porra. Vem aqui. Eu sou o melhor. Será? Não mereço isso. Demônio. Tome. Recarrega. Cadê seus estudos? Você é maluco, é? Tome. Ai, pá, vai te lascar. Ai, calma. Eu não gosto. Ixi. Tome. Ai. Faleceu. Deus me defenderá aí. Putz. Oh, já era. Já tirei nos dois. Vai, mano. Olha o bicho vindo, moleque. Só me dá aqui, meu. Olha aí, cuzão. Glória a Deus. Recarrega. Estou ficando nervoso. Oh! Caixão. Ai, calma! Você é louco, cachoeiro! Se fodeu! Oh, my God! O cara é foda, patroa! Recarrega, fela da puta! Eu não entendi o que ele falou. Rachamos o olho dele de tiro. Pega a tampa aí! Os caras tentaram me matar. Caralho, o maluco é brabo.